dia a todos, graças e paz da parte de Jesus. Que bom que nós estamos reunidos mais uma vez. Que bom que nós estamos aqui reunidos mais uma vez. Que bom que você está aqui conosco. Que bom que você está aí nessa manhã. A gente está junto aqui estudando a palavra, conversando sobre as coisas de Deus, conversando sobre a palavra do Senhor. Seja muito bem-vindo a todos os nossos irmãos e amigos que têm estado conosco todos os cultos. Deus os abençoe, ok? Sejam muito bem-vindos à nossa celebração da manhã. Celebração da manhã voltada especialmente para o culto, para a palavra, né? Para o estudo da revista. Estamos terminando essa revista aqui, ó, azulzinha. Ah, estamos terminando. Estamos na lição, hoje é a lição 12, penúltima lição dessa revista. Terminando na semana que vem. Mas a gente está fazendo a revisão dessas revistas, dessas lições, na segunda e na sexta-feira, nas lives que nós temos feito. Tá? Na sexta-feira falamos sobre Moisés, né? Moisés? Não, falamos sobre Davi. E na próxima semana a gente vai falar sobre, e amanhã a gente vai falar sobre Salomão. Então, se você quiser dar uma revisada, quer ver novamente, quer ter um reforço nesse ensino que nós temos feito, eu te convido a partir de amanhã, às 10 da noite, né? A gente está junto aqui, tem sido lives bastante abençoadoras para nossas vidas. E aí, a gente tem hoje o risco da depressão por conta das tribulações, da experiência de Paulo. A gente vai, daqui a pouco vai começar, nós vamos orar antes, agradecendo a Deus por tudo que ele tem feito. Agradecer a Deus pela vida dos nossos irmãos, que essa semana fizeram aniversário. Né? A Márcia Brito fez aniversário ontem, junto com a Lavínia. Deus abençoe vocês. Ontem também foi aniversário de união, né? Namoro, noivado, casamento do Gilvan e da Elisângela. Deus abençoe vocês. E hoje é aniversário da Marise. Mas Deus te abençoe, tá? Toda sorte de bênção sobre a tua vida. Né? A pena que a gente não pode estar junto para abraçá-los, mas fica aqui o meu carinho e a consideração a você e a todos os irmãos que fizeram aniversário essa semana. Deus abençoe os irmãos. Ontem nós tivemos ali a irmã Nicinha, está bem, né? Alguns irmãos a gente tem contactado por telefone. Deus abençoe vocês de forma poderosa. Chegamos mais um mês, né? Mais um mês, o mês de maio começa. Nós estamos aí desde o dia 14, né? Em quarentena, nossa igreja está fechada para o templo. O templo está fechado desde dia 18, né? E nós estamos aí mais de um mês fazendo as nossas cultos online. O governo do estado, ele estendeu a quarentena até a próxima segunda-feira, até dia 11, né? Sem ser amanhã, a próxima segunda-feira. Mas continuamos em oração para que o Senhor possa acabar com tudo isso e a gente poder, e nós podemos nos reunir novamente no templo, ter as pessoas que amamos perto de nós, né? Parentes, amigos, irmãos em Cristo. É o momento de nós estarmos orando. Mas antes de eu falar qualquer coisa sobre a lição, eu quero orar com você. Eu quero orar com você. O texto é 2 Coríntios 4:8. É o texto desta manhã. Tem sido momentos muito proveitosos no estudo da nossa revista aqui. Nós pregamos há um tempo atrás sobre esse texto, né? E agora ele vem a gente poder estar falando sobre Paulo, o risco da depressão por conta das tribulações. A gente vai falar um pouquinho sobre a vida de Paulo. Amém? Mas antes nós vamos orar ao Senhor. Querido Deus, eterno Pai, te agradecemos pela tua infinita bondade e graça sobre nós. Te agradecemos pela oportunidade de estarmos juntos mais uma vez. Quero colocar nas tuas mãos, ó Deus, a vida da Lavínia, da Márcia, Brito, casal, Giovanni e Elisângela, por mais um ano juntos. Também agradecemos ao Senhor pela vida da Marisa, que faz aniversário hoje. Que o Senhor possa estar contemplando os teus filhos com toda a sorte de bênçãos espirituais, que a bênção, a graça, a prosperidade, a paz, que excede todo entendimento, esteja, Senhor, sobre a vida dos teus filhos de forma poderosa, Pai.
E te pedimos que o Senhor nos ajude a entender a Tua palavra nesta manhã. Também logo mais à noite a nossa celebração. Ó Deus, que sejam momentos de contrição, que sejam momentos de louvor, de adoração ao Teu nome. Também te pedimos por todo esse momento da pandemia que vivemos. Ó Deus, que, ó Pai, nós sabemos que uma palavra do Teu trono pode terminar com todo esse caos. E é por essa palavra que clamamos, ó Deus. Clamamos a Ti, que o Senhor tenha misericórdia de nós. E que o Senhor, ó Deus, faça, ó Deus, acabar essa pandemia em nome de Jesus, ó Pai. É o nosso pedido. Ó Deus, sabemos que a Tua vontade é a melhor, sabemos que a Tua vontade prevalece. Mas o nosso pedido, Senhor, nesta manhã, é que todo esse caos causado por essa pandemia cesse em nome de Jesus, ó Pai. Ó Deus, seja com os Teus filhos que estão com problemas financeiros por causa dessa pandemia, outros que estão com problemas familiares, outros que estão, ó Deus, com enfermidade. Te pedimos pela irmã Zilanda, Senhor, abençoa a Tua serva. Também te pedimos, ó Deus, pela Maria, ó Deus, nessa luta contra essa doença, ó Pai. Ó Deus, também pedimos pelas nossas irmãs idosas que sofrem, ó Deus, bastante com esse caos, ó Deus, e o Senhor tem guardado todas elas, ó Pai. Muito obrigado, mas te pedimos que o Senhor continue guardando as Tuas filhas em nome de Jesus, ó Pai. Abençoe o nosso estudo, abençoe, ó Pai, a Tua palavra aos nossos corações. É a nossa oração e o fazemos em nome de Jesus. Amém e amém. Então vamos lá. Epa, tem um monte de gente chegando aí, Patrícia, Gregório, sejam bem-vindos, tá? Sejam bem-vindos. Você quer acompanhar, no perfil aí da igreja, a gente tem a revista digital, né? Se você estiver vendo pela televisão ou pelo computador, você tem como acessar pelo celular. Se você estiver vendo pelo celular, ou você vai ler comigo, ou você vai ajeitar pela revista, você vai acessar o vídeo. Então é melhor que você fique com a gente aqui. Tá? E depois você medita aí também. A Beth também está chegando. Tem um monte de gente chegando aí. Cadê? Nili, Laís, Neide, Natália, Juliane, Marise, Márcia, família Rodrigues, Cíntia, Samuel e Eliane. Deus abençoe, bom dia. Mas o pessoal em cima vai se manifestando aí para a gente poder... Quão é importante vocês estarem conosco. É uma pena que nisso tudo o ruim disso tudo, né, que a gente sempre faz tradicionalmente o culto do Dia das Mães, né, a gente vai orando para que a gente terminando essa pandemia, a gente vai arrumar uma forma de fazer essa homenagem para o Dia das Mães lá na nossa igreja, como sempre fazemos. Jonathan também está na área, Jonas. Deus abençoe a todos nesta manhã. Então vamos lá. O risco da depressão por causa das tribulações. Né? Carla também está vendo também. Carla, minha prima, também está vendo. Deus abençoe. Todos que estão vendo aí, se você tiver alguém da sua família que esteja vendo, Letícia, Deus abençoe, bom dia. Você vai colocando aí que a gente vai citando aqui para honrar os irmãos, agradecer a Deus por os irmãos estarem conosco, com a gente. Conosco hoje nesta manhã. Vamos lá. O texto diz assim: em tudo somos atribulados, mas não angustiados, perplexos, mas não desanimados, perseguidos, mas não desamparados, abatidos, mas não destruídos, trazendo sempre por toda parte a mortificação do Senhor Jesus no nosso coração, para que a vida de Jesus se manifeste também em nossos corpos. Mas o texto claro é o verso 8, né? Em tudo somos atribulados, mas não angustiados, perplexos, mas não desanimados. Tá? Irmão Marcelo, Deus abençoe também, seja bem-vindo, bom dia. Jonas, já falei, Deus abençoe a todos que vão chegando. Aos poucos a gente vai citando aí para os irmãos, honrando os irmãos que estão conosco. Então vamos lá. Se tem alguém que sofreu por amor ao Evangelho, obviamente além de Jesus Cristo, se tem alguém na Bíblia que sofreu por amor ao Evangelho, esse alguém se chama Apóstolo Paulo. O homem sofreu muito por amor ao Evangelho. É impressionante. Se não fosse a graça de Deus, o amor de Deus, se você pegar Paulo antes da conversão e depois da conversão, eu tenho certeza absoluta que Paulo sofreu muito mais depois da sua conversão, né?
Você se lembra, se você é um leitor atento da Bíblia, verdade que se torna Paulo, se converteu, está lá em Atos 9. Mas em Atos 8, a Bíblia já fala desse Saulo, que é um grande fariseu, um grande religioso, um cara muito inteligente, matava os cristãos rindo. Né? Ele tinha alegria de matar os cristãos. Quando... sobrinhos da filha de Eunice, Deus abençoe, viu, Marcelo, lá de Volta Redonda assistindo com a gente. Deus abençoe você e sua família. Então, é importante a gente ter noção disso, porque Saulo, ele era um homem, um carrasco. Né? Ele tinha autorização do governo, do império, na caminhada para Damasco, para matar mais cristãos. Ele tem um encontro com Jesus. Jesus diz para ele: Saulo, Saulo. E aí ele fica 3 dias na casa de Ananias. E quando sai da casa de Ananias, ele já é um novo homem. Aos poucos troca seu nome de Saulo para Paulo. E aí se torna um grande legislador. Eu considero ele um grande legislador da igreja. Né? Jesus é o fundador da igreja, mas que fez as leis da igreja. Boa parte das leis que nós temos nas igrejas vem dos ensinos de Paulo, até porque ele escreveu várias cartas às igrejas. E se tem alguém que sofreu tribulações por causa do evangelho, esse alguém é Paulo. É importante que o apóstolo Paulo, ele, nessas suas tribulações, ele não desistiu. Ele não desistiu. A questão é que muita gente está se deprimindo, muita gente está sofrendo, muita gente está largando a fé por causa das tribulações. E essas tribulações, na verdade, servem para nos moldar, para nos fortalecer. Muitos estão desistindo, muitos estão jogando a toalha, como a gente diz. O que é jogar a toalha? Jogar a toalha é um termo do boxe. Muito o técnico do lutador que está apanhando joga a toalha, que significa que desistiu da luta, que está entregando os pontos e não quer mais lutar. Então tem muita gente jogando a toalha, tem muita gente desistindo da jornada, e muitos estão entrando em depressão por causa das tribulações. Isso talvez venha da estrutura emocional da pessoa. A pessoa não tem estrutura emocional para suportar pressões, apesar de que nós lemos aqui o texto, de que nenhuma tribulação, nenhuma tentação, provação que a gente não possa suportar, isso é o texto bíblico diz, mas também porque há um ensino falho, uma falácia, um ensino equivocado acerca do Evangelho de Cristo, que é o que ele está falando isso no início da missão. Quando ele está falando que muitos insistem, muitas igrejas, aí eu não gosto de fazer muita crítica, até porque a gente está na internet, muita gente está assistindo, mas não tem como não dizer. Tem muita gente em igrejas que ensinam que quando você está passando por tribulações, é fruto de pecado. É fruto de pecado ou é fruto de você está no erro, você tem algum pecado oculto, né? Que é a questão da teologia da prosperidade. Ok? Então é importante que você entenda a questão de que o sofrimento, a tribulação faz parte da nossa caminhada cristã. Se tem alguém que sofreu, como eu disse, alguém que sofreu pelo Evangelho, foi o nosso Senhor Jesus Cristo. Que a partir do momento do seu ministério, quando ele é batizado por João Batista e começa ali o seu ministério, você vê o tamanho de problemas que Jesus enfrenta. Desde a corrupção no templo, vendendo animais para o sacrifício, não só também a questão dos traidores, né, dos fariseus, que ficavam ali sempre ouvindo ou tentando tirar alguma coisa para fazer uma intriga, ou o próprio momento de Judas agir, Judas Iscariotes, né, porque tinha um Judas Tadeu, mas tinha um Judas fluiu aí agora? Estava travando aqui a internet aqui, acho que agora vai melhorar.
Tá bom? Me dá um. Fala aí, por favor, me ajuda aí, vê se tá legal, se melhorou, pra gente poder continuar aqui. Então, a questão é que alguns insistem em afirmar que o cristão verdadeiro não pode conhecer o sofrimento porque é filho de Deus. Você é filho de Deus! Isso aí é coisa do capeta, você está no inferno, você está com pecado oculto. Isso não tem base bíblica. Senão João 16,33 é mentira. Né? O que João 16,33 diz? No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Você pega do início da Bíblia, de Adão até Apocalipse, você vê os homens de Deus, mulheres de Deus, enfrentando tribulações, faz parte da nossa caminhada cristã. Jesus disse que para entrar no céu a gente tem que entrar pela porta estreita, porque largo e espaçoso é o caminho que leva à perdição. E aí vem um segmento evangélico, um segmento religioso, dizendo que se você sofre tribulações é porque você está em pecado. Isso é uma tremenda falácia, porque tira de você uma responsabilidade enorme, tira da sua vida algo enorme, porque o camarada, no caso eu, pastor, imagina, eu digo, chego para você e falo assim, olha, você precisa fazer isso, precisa ter fé para Deus te dar. Aí eu falo assim, olha, aí você faz tudo que eu estou te falando, aí Deus não te dá, porque ele dá na hora que ele quer, não na hora que eu determino. E aí você chega e fala, pastor, eu não recebi aqui a bênção. Aí eu falo assim, você deve estar no pecado. Essa tribulação que você está passando aí, você deve estar no erro, tem algum pecado oculto. Você precisa confessar pecado. Quando a gente, às vezes, não precisa, não esquece de Romanos 8,28, que todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Ou seja, toda tribulação há um propósito, toda tribulação há uma razão de ser em Deus, não em mim. Ok? Então é importante você entender isso e acalmar o teu coração. Ontem eu estava vendo uma live de um pastor que ele falou um negócio muito interessante sobre a questão do controle de Deus. Quando é que ele fica nervoso e quando é que ele fica calmo? Ele falou assim, olha, sobre essa pandemia eu fico calmo porque eu não posso controlar. E como eu não posso controlar, eu sei que Deus está no controle. Então é por aí, irmãos. Quando a gente não pode controlar as circunstâncias, aí é um bom sinal de que Deus está no controle. De que nós não podemos fazer absolutamente nada e que Deus está no comando de todas as coisas. Creia nisso nesta manhã. Então é importante que a gente entenda essa questão. O agir de Deus não depende do seu agir. Não depende se você está ou não em pecado. Até porque nós temos um Deus que é especialista em perdoar pecados. Agora, o importante é que você, se você estiver em pecado, reconheça, confesse, mas saiba que muitas das vezes as tribulações é para moldar a nossa fé, para fazer aumentar a nossa fé. Até porque, se tem uma coisa que faz com que a nossa fé acabe, quando tudo vai bem. Quando tudo vai bem, ou que a gente acha que tudo está indo bem, é nesse momento que a gente vai perdendo a fé, porque a gente acha que está bem por nossa causa, não porque pela misericórdia e pela graça do nosso Deus. Amém? Quero só dar uma pausa aqui para cumprimentar as pessoas que estão chegando aí. A minha tia Ana já apareceu aí, um monte de gente querida já apareceu. Deus abençoe, vão se achegando aí, sejam muito bem-vindos. Então, ele continua assim, ó. Estamos sim sujeitos a todo tipo de sofrimento que se possa imaginar. Doenças, morte de pessoas queridas, depressão, acidentes, desemprego, perseguições. O cristão não está livre de absolutamente nada disso. O próprio apóstolo Paulo também passou por momentos angustiantes e de grande tristeza. Sabemos através de suas cartas que sua caminhada não foi fácil. Paulo foi preso, irmãos. E no momento que Paulo foi preso, ele escreveu a carta da alegria, que é Filipenses. Ele escreveu Filipenses 4:4, alegrai-vos no Senhor, outra vez vos digo alegrai-vos, ou regozijai-vos, dependendo da sua versão. Ele disse isso dentro da prisão. Ele disse dentro da prisão, tudo posso naquele que me fortalece. Então, a gente precisa entender isso, né? Precisa estar alinhado a isso. Sobre essa questão de Montofão, só uma pausa aqui, Montofão está travando,
Eu vou ver que a internet aqui não tá muito boa hoje, né? Deixa eu ver, tentar aqui, mudar aqui a internet pra gente poder caminhar junto aqui. Muita gente fazendo live, muita gente... Isso. Vamos ver se agora vai. Muita gente usando a internet, muita gente usando... e não tá dando, não tá dando. Antes de entrar ao vivo aqui, tinham muitas igrejas, mais de 30 igrejas aí fazendo lives, enfim, até a hora que o sistema tecnológico não suporta. Mas a gente vai caminhando aqui, os irmãos vão me avisando aí se tá melhor, se tá bom, se tá ruim. Ah, para alguns irmãos tá bem, para outros irmãos, de repente, já pode ser a sua internet aí também que não tá muito legal. Então a gente vai se ajeitando aqui, ok? O próprio apóstolo Paulo também passou por momentos angustiantes e grande tristeza. Sabemos, através da sua carta, que sua caminhada não foi fácil. É possível ter uma vida sem tribulações? É óbvio que não. É impossível uma vida sem tribulações. Se a tribulação não é em você, com você, mas é com pessoas da qual você ama. Por exemplo, eu me lembro, na semana que eu assumi a igreja, domingo eu faço... um ano e meio que eu estou à frente da Igreja Batista Central do Chum Porto, e eu me lembro que na primeira semana que eu assumi a igreja, o João ficou internado. Né? Então, assim, por mais que você tenha... aí você vai assim, mas um pastor que está começando o ministério, já tem um filho internado, ou seja, irmãos, é tudo para testar e provar a nossa fé, se nós vamos desistir, se nós não vamos desistir. O fato é que desde aquela vez... daquela semana que o João ficou internado por causa de algum problema de saúde que ele teve, nunca mais ele ficou internado. Então, assim, são provações que aparecem, tribulações que aparecem, para testar a nossa fé. Como se Deus falasse assim, olha, você vai tá sujeito a isso, você está afim de permanecer, você está afim de continuar, você quer, é isso que você quer para a tua vida e para o teu ministério, e aí você tem a escolha. Tem muita gente que na primeira escorregada, na primeira tribulação, no primeiro problema, no primeiro aborrecimento, já vai embora, larga tudo. Isso é ruim, porque eu tenho falado aqui, se Satanás perceber os seus pontos fracos, se Satanás perceber que a qualquer coisa você desiste, qualquer coisa ele vai colocar na tua vida para que você realmente desista, para que você realmente não faça, principalmente se for para Deus. Se por acaso você vai, por exemplo, você é responsável pelo departamento de seu líder de jovens, e aí no dia do culto jovem, quem ia dirigir não vai, quem convidou você para, quem você convidou para cantar não aparece, aí o primeiro culto, aí você acaba o culto e fala assim, pastor, não quero mais isso. Eu, se fosse por causa disso, eu já ia desistir no meio do caminho. Porque tantas vezes que nós fizemos culto ali na igreja, que faltou cantor, faltou pregador, e nós permanecemos. As tribulações, elas permanecem, elas acontecem, mas cabe a você saber lidar com elas, para que você não possa cair na tal da depressão por causa das tribulações. É na tribulação que você precisa tirar força em Deus, para vencer as suas batalhas. Então, Paulo, perseguido por sua fé, alguém com plenas condições, por mais que sejamos alguém como o próprio Paulo, um homem dedicado ao seu chamado, santificado, procurando viver para a glória de Deus, perseguido por sua fé, alguém com plenas condições de dizer para outros que o sigam, que o imitem, uma pessoa separada por Deus para levar o evangelho a muitos países e a milhares de pessoas, não estaremos livres das aflições e tribulações deste mundo. Assim como Cristo não esteve livre de sofrimentos, Paulo sabia disso. Por isso, não o vemos reclamando de suas adversidades, muito menos o vemos prometendo aos outros uma vida sem tristeza, tempestade ou angústia. Paulo em nenhum momento fala isso. Paulo pregou a verdade. Ó, presta atenção nisso. Paulo pregou a verdade e isso lhe trouxe muitos problemas. Há momentos, inclusive, em que ele afirma que, no seu caso, o morrer seria lucro, mas que enquanto estivesse vivo, o seu viver seria Cristo. Em sua segunda carta aos Coríntios, no capítulo 4, Paulo afirma que, em sua caminhada neste mundo, passou por muitas tribulações
em provações. Aí ele fala um texto que nós lemos aqui de 2 Coríntios, capítulo 4, de 8 a 10. Precisamos fazer esse destaque no texto. Em tudo somos atribulados. Esse em tudo ser atribulados, a palavra que o apóstolo usa no grego é tilibou. É klibou. Klibou, que significa sofrer duramente, ser posto em grande prova. Este estado é característico de pessoas que precisam desesperadamente de socorro externo. Um estado em que todos naturalmente clamariam por socorro. Mas existe algo digno de muita atenção, é que toda tribulação, preste atenção nessa frase, toda tribulação que cerca os cristãos não haveria de necessariamente gerar neles angústia. Isso é estranho, humanamente falando. Problemas geram angústia. Como as tribulações sofridas pelos cristãos não gerariam angústia em suas almas? Deixa eu falar uma coisa para você. A gente tem os mesmos sentimentos e as mesmas sensações que as pessoas do mundo têm. A gente não é diferente deles em nada, ao contrário, nós somos... como criaturas de Deus, nós somos todos iguais. Então nós temos ansiedade, nós temos medo, nós temos angústia. Então qual é o problema disso? Então por que a gente está estudando isso? O problema é quando a ansiedade, a angústia, o medo, elas são maiores do que a sua fé. Quando a angústia é maior do que a sua fé, quando a ansiedade é maior do que a sua fé, quando o medo, na quarta-feira eu falei aqui, sobre equipados para os desafios, quando o medo é maior do que a tua fé, aí você, não você se trava, você não consegue. Quando a angústia é maior do que a sua fé, você não consegue prosseguir, você não consegue persistir, você não consegue ter força, que a gente falou aqui, você não consegue ter coragem para enfrentar as dificuldades. Então, não é que você, não é que a gente não tenha, não é que a gente não, olha, eu não fico ansioso, é óbvio que você fica ansioso. Nós estamos, por exemplo, eu estou ansioso para terminar logo essa pandemia, para a gente voltar à nossa vida normal. Mas essa minha ansiedade é uma ansiedade normal, uma ansiedade controlada, uma ansiedade que não me deixa doente, não me deixa desesperado. É uma expectativa de que em breve isso tudo vai acabar. Uma esperança em Deus de que isso vai acabar. Agora, quando essa ansiedade atrapalha você, eu tenho falado isso nas lives de segunda e de sexta, quando a ansiedade atrapalha o teu viver, atrapalha o teu dia a dia, o medo não consegue fazer com que você vá na rua, eu tô tanto medo desse bairro, eu não quero nem sair de casa. Esse medo é um medo que vai prejudicar você na sua trajetória. Essa ansiedade que faz você perder o sono, perder a fome, emagrecer ou comer demais assustadoramente, essa ansiedade que faz com que você vá no médico cheio de problemas, teu corpo está sentindo e você vai no médico, faz exames todos, não tem nada. É tudo transtorno de ansiedade. Essa ansiedade é prejudicial. Essa angústia vai trazer prejuízo para o teu corpo, vai trazer prejuízo para a tua vida. Isso tudo que eu estou falando aqui, isso não pode ser maior do que a nossa fé. Ok? Nada pode ser maior do que a nossa fé. Nem o medo, nem a angústia, nem a ansiedade, nem a tristeza. Nada pode ser maior do que a nossa fé. Se você não tiver fé para enfrentar tudo isso, você vai sucumbir. Você vai perder essa batalha. Mas se você tiver uma fé do tamanho de um grão de mostarda, bem pequenininha, você vai poder remover essa montanha de problemas da tua vida e você vai poder prosseguir. Você vai poder agradar ao Senhor. Lá em Hebreus fala que sem fé é impossível agradar a Deus. Então se eu não consigo, o medo, a ansiedade que tomam conta da minha vida, eles não agradam a Deus. Mas quando mesmo diante de todas as circunstâncias, eu exerço a minha fé em Deus, eu exerço a minha fé em Cristo Jesus, e sei que é um tempo de aprendizado, e que isso tudo vai passar em muito breve, e aí você começa a entender a questão da fé sobre a tua vida, a questão do alimentar a fé. E aí por isso a importância de você estar aqui comigo hoje, falando da palavra de Deus, porque Romanos diz que o que produz fé é ouvir. A fé vem pelo ouvir e o ouvir a palavra de Deus. Se você não tem contato com a Bíblia, você não vai ter contato com a fé. E aí, se você não tem contato com a fé, o que vai acontecer? A angústia, a ansiedade, o medo, o pânico, tudo isso vai atrapalhar a tua vida. Ok? Ok? Então é importante que você
Entenda isso. A tua fé não pode ser menor do que a tua angústia, a tua ansiedade, a tua tristeza. Alguém da tua família vai operar. É impossível que você não fique angustiado. Alguém da tua família está com suspeita de Covid. É impossível que você não fique angustiado. Mas a tua fé, ela é maior do que essa angústia. A tua fé é maior do que essa ansiedade. A tua esperança na cura é maior do que esse momento de tribulação. Por isso que Paulo sobreviveu a tudo isso. Porque a fé em Cristo Jesus, de Paulo, o que ele diz lá em Gálatas capítulo 2, verso 20? Já estou crucificado com Cristo. E vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo, que vivo na carne, vivo na fé do Filho de Deus que me amou e se entregou por mim. Ou seja, ele não, a vida dele agora é a fé a ponto de se colocar na cruz com Cristo. Então, a nossa fé, ela precisa ser maior do que qualquer circunstância que venha sobre nós. A nossa fé precisa ser maior do que qualquer angústia, do que qualquer tribulação. Aí a gente vai poder viver essa vida em Deus que Paulo está pregando e que a gente está buscando nos nossos dias. Amém? Paulo pregou a verdade, a gente já falou sobre isso. Então, é importante que você também entenda. Quando a gente fala a verdade, a gente é perseguido. O nosso mundo está tão virado de cabeça para baixo que quem fala a verdade é perseguido, quem fala mentira é aclamado. Então você precisa também estar atento a isso. Às vezes a gente vai chegar com uma palavra de verdade, a gente vai ser confrontado, as pessoas não vão gostar da gente, as pessoas vão achar que a gente é hipócrita, quando na verdade a gente só está expondo a verdade. Né? Com perdão da redundância, a gente só está expondo a verdade, e as pessoas não gostam de verdade. Né? Esses dias eu vi uma economista falando, né? Ela estava falando acerca de algumas coisas, ela disse, olha, eu prefiro uma verdade grosseira do que uma mentira fofa. E é muito sério isso, porque tem muita gente que prefere se iludir com a mentira do que enfrentar a verdade. E esse enfrentamento da verdade, eu posso que vai te trazer muito mais saúde espiritual, muito mais saúde emocional você lidar com a verdade. É óbvio que você tem verdades e você tem grosserias. Né? E ninguém quer ouvir grosserias, mas não olhe pelo lado que é melhor você ouvir a verdade e você saber sobre a verdade do que você se achar iludido, ser o teu ego aliado com a mentira. Então pense bem nisso, não entre nessa caminhada, não seguido, mas Paulo falava a verdade. Então, sempre em frente à verdade. Paulo faz distinção, portanto, entre tribulação e angústia. Obviamente, creio que Paulo não está tratando aqui do nível de angústia que é natural a todos os seres humanos em situações imediatas. No momento imediato em que recebemos uma notícia muito triste, naturalmente somos tomados por ansiedade e angústia. Isso é natural e não é pecaminoso. Deus nos fez assim. Isso vale quando ficamos sabendo de algo que nos sucederá no futuro e que não temos controle nem domínio. Em tais situações, somos naturalmente tomados por ansiedade e angústia. Ou seja, isso começa a fazer parte da nossa vida. Mas isso não pode te dominar. Isso não pode te dominar em nome de Jesus. A angústia, a ansiedade, a tristeza, o medo, não pode, você não pode se deixar dominar por isso, senão você vai perder, o que significa que a tua fé não é o bastante. Não é o bastante. Então a gente precisa estar atento a isso. A tristeza vem, a tribulação vem, a angústia vem, mas ela não pode te dominar. Ok? A grande questão é que essa ansiedade não pode ser duradoura, que eu estou falando para você. Quando estamos bem e temos comunhão com o Espírito Santo de Deus, passados os momentos iniciais, ela é retirada de nós. Nossas mentes e almas são tomadas por uma paz que ninguém compreende e nem é capaz de explicar. Essa paz vem de Deus e guarda o ser humano de pecar e adoecer em consequência da ansiedade ou da angústia. Em vários momentos, Paulo recorda seus leitores acerca dessa paz, sentimento que esteve presente na vida dele em muitos momentos. Mesmo ciente da presença dessas tribulações em sua vida, Paulo deixa claro que nunca se sentiu destruído, desanimado ou desamparado. Por quê?
Porque Paulo se via como um ser humano. Ele chega a se comparar a um vaso de barro, cheio de imperfeições e de rachaduras, por causa dos tombos da vida. Ele nos conta de como era um vaso, como esse vaso era cheio de um tesouro. Deus era o tesouro que enchia a sua vida. E isso fez com que Paulo não se sentisse desamparado nem desanimado em meio às provações. No início de segunda carta aos Coríntios, ele nos fala de um momento de grande sofrimento e da lição que esse episódio lhe trouxe. Ele chega ao ponto de se desesperar, porque não queremos, irmãos, que ignoreis a natureza da tribulação que nos sobreveio na Ásia, porquanto foi acima das nossas forças, a ponto de desesperarmos até da própria vida. Contudo, já em nós mesmos tivemos a sentença de morte, para que não confiemos em nós, e sim no Deus que ressuscita os mortos. Isso é importante. O fato de você ter fé não pode fazer com que você subestime o problema. Ah, isso é um probleminha. Você não vai... Não, você não pode fazer isso. Por mais que isso possa... A não ser que seja uma forma de você se motivar. Ah, de você diminuir para que você cresça nesse enfrentamento. Porém, é importante sempre, como eu falei, encarar a verdade. Então, você tem que ter uma vida equilibrada, a gente tem falado isso bastante aqui, você tem que ter uma vida equilibrada, para que você não se desespere, mas também você não subestime. Os dois extremos são muito perigosos. Então você precisa estar ali, equilibrado. Olha, ó Deus, eu estou aqui equilibrado, porque eu sei que eu não posso me desesperar, mas também eu não posso me desfazer dessa situação. É uma situação que precisa de atenção, mas eu tenho que ter fé suficiente para entender que é só uma fase. É só um momento, e isso tudo vai passar. Então, eu me preocupo, porém, confio no agir de Deus. Confio naquilo que Deus pode fazer na minha vida, e ou através da minha vida, nesse caso. Então, é muito importante que você mantenha uma vida equilibrada em Cristo, para que você não subestime o problema. Ai, que frescura, já falamos isso aqui. A gente não pode dizer que o problema do outro, ou o meu problema, ou principalmente o problema do outro, é uma frescura, uma bobagem. Cada um tem uma forma de reagir. Mas também a gente não pode entrar em desespero por qualquer motivo. A gente tem que ter equilíbrio, tranquilidade, para poder ser, Senhor, está acontecendo isso, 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 me ajuda, me abençoa, me guarda, me ajuda a tomar as melhores decisões para que eu possa viver uma vida em ti, ok? Então é importante esse cuidado. Essa passagem é muito mal compreendida, pois esses versos têm servido de base a muitas pessoas que sustentam a ideia de que o apóstolo Paulo chegou ao ponto de pensar em tirar a própria vida para acabar com o seu sofrimento. Mas será que foi realmente isso que ele quis dizer aqui? Precisamos lembrar que Paulo não foi o único servo do Senhor a passar situações assim. Tanto no Antigo quanto no Novo Testamento, muitas pessoas tementes a Deus também enfrentaram desencorajamento e desespero. Todavia, todas conhecem o outro lado do desespero, a paz que só vem do nosso Deus. Vamos orar assim, tá, irmã? Irmã Lindalva está pedindo oração, a gente vai orar assim, tá bom? O significado da palavra desespero que o apóstolo usa no texto que lemos é: está totalmente perdido, está totalmente desprovido de recursos, renunciar a toda esperança, está em grande desespero. Era assim que Paulo se sentia. Isso era muito comum em sua caminhada. Durante todo o tempo, ele estava às voltas com prisões, surras, calúnias, perseguições e abandonos. Além de ser alguém ferido por amigos na própria alma, abandonado por vários deles. Foi um homem justo e correto que muitas vezes se viu preso impropriamente. Não raro, suas prisões aconteciam logo após surras, nudez e xingamentos. Tudo isso porque ele estava fazendo a vontade de Deus. É de se esperar, portanto, que Paulo em algum momento se sentisse desesperado. É de se entender que houvesse um momento de grande angústia. Nenhum ser humano é capaz de suportar insensível às tribulações e intempéries da vida. Paulo, o grande servo do Senhor, conheceu a tristeza por causa dessas tribulações. Então, como eu tenho dito aqui, Paulo enfrentou as tribulações, Paulo enfrentou as lutas, mas Paulo manteve-se firme. Repito, a angústia, o desespero, a ansiedade,
a tristeza, elas fazem parte da nossa vida porque nós somos humanos. Como filhos de Deus, a gente não pode deixar isso nos dominar. Então, você viu desespero, você, em algum momento da sua vida, você não ter resposta. Mas você, daqui a pouco, você para, senta e fala assim, não, o Senhor está no controle de tudo. Vai passar, isso vai acabar, essa tribulação vai passar e a gente vai voltar à normalidade. Isso que é o importante, é isso que você tem que fazer. Em cada momento de angústia, de ansiedade, de tristeza, você acalmar o teu coração e esperar o agir de Deus sobre a tua vida. Ok? Nenhuma decisão equivocada, nenhuma decisão assim, um impulso. Eu tenho o costume de dizer, quando eu faço algum aconselhamento de alguém que está chateado, está triste, toma uma decisão, eu falo o seguinte, olha, eu acho melhor você ir para casa, dormir uma noite, né? Dorme, e amanhã, se amanhã com esse mesmo problema, com essa mesma decisão, ok. Significa que você está certo da sua decisão, que é uma decisão de cabeça fria. Mas geralmente, quando eu dou esse conselho, na volta, né, quando a pessoa faz isso, vai para casa, dorme, e volta no dia seguinte, ou na semana seguinte, ela já volta bem, até eu mesmo. Quantas vezes tomei decisões, falei assim, ah, eu não vou fazer mais isso, não vou fazer mais aquilo. E aí eu ia para cá, vinha para casa, dormia, acordava no dia seguinte, Deus já tinha mudado meu coração. Então, a gente não pode tomar decisões com a cabeça quente, com o coração angustiado, com o coração desesperado, porque a gente vai ter problemas. A gente vai acabar tomando decisões que depois não vai ter como reverter. Ou a reversão será muito dolorida. Ou às vezes, como eu falei, nem reversão vai poder ter. Então, muito cuidado com as decisões, muito cuidado com os seus pensamentos, muito cuidado com as suas decisões, muito cuidado com a forma como você encara as coisas, sempre com muito equilíbrio. As tribulações vão acontecer, então é importante que você se mantenha equilibrado para que você possa enfrentar. E não se esqueça da fé. Não se esqueça da fé. E a fé vem por ouvir a palavra de Deus. Quem tem pouco contato com a Bíblia tem pouquíssima fé. E aí, por qualquer situação, ela não consegue se manter de pé. Eu sei que é duro ouvir isso, eu não estou aqui como acusador de ninguém, eu só estou dizendo aquilo que a Bíblia nos orienta. E a Bíblia nos fala que a fé vem pelo ouvir, e o ouvir a palavra de Deus. Se em todas as circunstâncias que acontecem na minha vida, eu não consigo produzir fé no meu coração, é porque a palavra de Deus não tem sido constante na minha vida. E isso não produz fé. Não adianta. A fé não vem de mágica. A fé não vem de um estalar de dedos. A fé não vem de uma pregação uma vez por semana, duas vezes por semana do seu pastor. A fé vem por ouvir e contato constante com a Bíblia. E aí eu tendo contato constante com a palavra, produz-se fé no meu coração, e aí eu consigo enfrentar as circunstâncias de maneira equilibrada, de maneira tranquila, porque eu sei que mesmo mediante a tudo que está ao meu redor, eu sei que o meu Redentor vive e por fim se levantará sobre a terra. O próprio Paulo fala isso, isso aí é a palavra de Jó, mas Paulo também fala sobre isso, e até serviu como base o hino 377 do cantor cristão, eu sei quem tenho crido, e eu sei que é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Então, você precisa saber em quem você crê. Você precisa saber exatamente em quem você crê. E quem é que você crê? Você crê em Cristo? A tua fé é no Senhor e Salvador Jesus Cristo? A tua fé é em Deus? É na ação do Espírito Santo? Amém! Isso vai passar, haverá marcas, obviamente, haverá tristezas, angústias, lembranças, mas você sairá forte, porque quando nós estamos fracos, é que nós somos fortes pelo poder de Deus que em nós opera. Mas se você não tiver esse cuidado, se você não tiver essa fé, se você não tiver esse contato com a palavra, em qualquer coisa mesmo, qualquer coisinha, das mais simples, das mais insignificantes até as mais fortes, elas serão abaladas. Você se abalará por qualquer coisa, né? Você vai se abalar por qualquer coisa, quando na verdade você deveria mostrar força.
nesses momentos por causa da fé. Você está entendendo? Você vai entrar em depressão por qualquer motivo. E é isso, não é isso o objetivo. Ok? Para terminar, nós temos o segundo ponto. O grande perigo. Para a gente poder terminar, até porque nós já estamos aí falando já há bastante tempo. É nessa situação que muitos entram em depressão. Ela não surge do nada na vida de alguém. A menos que a depressão venha por conta de problemas hormonais ou hereditários, parentes próximos com histórico de doenças mentais. A depressão sempre tem como causa algum episódio dramático. Curiosamente, nem sempre a pessoa é capaz de reconhecer o que deu início à depressão. Não raro, o estado depressivo chega após momentos de intenso desespero. Como cristãos, não podemos esperar uma vida isenta de tribulações e sofrimento. O próprio Senhor Jesus disse que neste mundo teríamos aflições. Assim mesmo que hoje você esteja vivenciando momentos de paz, não se espante quando as tempestades chegarem. Elas chegarão como chegaram a todos os homens e mulheres de Deus até agora, no passado até agora. Só saiba distinguir tribulação de angústia. A tribulação, na maioria das vezes, não pode ser controlada. A angústia, geralmente, pode ser controlada à medida em que entendemos o quanto a tribulação é inevitável e, sobretudo, no quanto acreditamos que o Senhor não nos abandonou. Cheios da presença de Deus, será bem mais fácil atravessar os momentos difíceis. É o que nós estamos falando aqui nessa lição. É aqui que prevalece o texto de Filipenses 4:13, que eu já citei também aqui hoje. Podemos todas as coisas quando estamos fortalecidos no Senhor. Todas as coisas boas e ruins. Todas as coisas boas e ruins. Vale pensar que situações difíceis na vida nada mais são do que ferramentas que Deus usa para deixarmos de confiar em nós mesmos, para abandonarmos a autoconfiança, a autocomiseração, a autoglorificação, o orgulho e a teimosia. Bem como a crença de que... Você entendeu por que as tribulações vêm para a nossa vida? Para que a gente entenda de uma vez por todas que Deus está no controle de tudo. E que a gente não tem controle, ou não deve ter, e a gente não tem controle de absolutamente nada. Nada. Ah, eu tenho controle... não sei o que, aí vem uma Covid desse, acaba com a saúde de boa parte da população do Brasil e do mundo. Ah, eu sou um empresário e eu controlo o mercado financeiro. Daqui a pouco vem uma crise, não sei de onde, e joga tudo para baixo. Ah, eu controlo o meu dinheiro. Ah, eu controlo os meus filhos. Aí daqui a pouco a filha bate na porta, pai, eu engravidei. Então, assim, a questão é que as tribulações servem para que você entenda de uma vez por todas que tudo está nas mãos de Deus. Ele não é onipotente, onisciente, onipresente à toa. Ele é isso tudo que eu estou falando para você porque ele está com todas as coisas em suas mãos. E o nosso mal é querer ter todas as coisas ao nosso redor em nossas mãos. Quando deveríamos entregar também nas mãos dele. Nas mãos dele para que ele possa, no seu querer, no seu tempo, realizar tudo o que precisa ser realizado em nossa vida. Amém, querido? Entenda isso. Por que que as tribulações existem? Por que que os problemas existem? Para mostrar para nós que nós não temos controle de nada e que ele tem controle de tudo. E tudo que ele fizer será para o nosso bem, como diz lá Romanos 8, 28. Ok? Então, para terminar, com frequência, o sofrimento é usado por Deus para lapidar algo em nossa vida. Provas e tribulações são usadas por Deus para purificar nossa vida daquilo que não o glorifica. Isso encontramos na palavra do apóstolo Paulo. Portanto, já em nós mesmos tínhamos a sentença de morte, para que não confiássemos em nós, mas em Deus, que ressuscita os mortos. Amém, querido? Que nessa manhã você entenda essa palavra para o teu coração. O que nós podemos aprender com as tribulações na vida de Paulo? As tribulações na nossa vida, elas são para ajudar a gente na caminhada e principalmente para entendermos de uma vez por todas que nada do que acontece conosco tem o nosso controle.
Tudo está no controle, nas mãos de Deus. E se está nas mãos, se está nas mãos de Deus, precisamos confiar no seu agir. Precisamos ter fé de que o melhor será feito. Temos que ter a esperança de que no momento da é oportuno, a mão de Deus virá e vai intervir em tudo que precisa ser feito. A mão de Deus agirá, principalmente aonde a gente acha que não precisa. A mão de Deus vai estar ali agindo, porque não depende de nós, depende dele. Não depende da sua vida, depende da ação de Deus. E é isso que Paulo nos deixa bastante claro nessa. Só você ler o texto de 2 Coríntios capítulo 12, quando ele fala lá sobre o espinho na carne, ele pede a Deus para que o espinho na carne seja tirado, e Deus fala, não, a minha graça te basta. O meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza. Ou seja, quando nós nos sentimos fracos, quando nós nos sentimos derrotados, quando nós achamos que não tem solução, aí Deus vem e mostra o seu poder e mostra que está no controle de todas as coisas. Deixe Deus assumir o controle da tua vida, deixe Deus assumir o controle da tua história, deixe Deus escrever páginas e páginas da história da tua vida. Você vai ver e você vai experimentar coisas maravilhosas na tua vida, na vida da tua família, através da ação. Para a gente encerrar esse momento, convido você a estar com a gente logo mais às 18h30. A gente está louvando ao Senhor, está orando, intercedendo. Eu vou estar orando aqui pelas pessoas que pediram oração, e logo mais também coloque seus pedidos de oração. Nós temos visto, lido aqui muitos testemunhos, gente que está colocando, olha, Deus tem me abençoado, eu estava em depressão, comecei a assistir o culto e as coisas melhoraram. Tem gente da minha família que está assistindo o culto, que está gostando, meus amigos estão assistindo. Ou seja, a palavra de Deus, essa pandemia toda está expansiva. E aí é mais estendida a todos. E aí nós glorificamos a Deus por esse momento, porque é essa oportunidade que as igrejas estão tendo de fazer seus cultos via internet. Está fazendo com que a palavra de Deus chegue mais rápido a muito mais pessoas. Amém, queridos? Deus te abençoe. Vamos orar agradecendo a Deus pela tua vida, agradecendo a Deus pela tua conexão nesta manhã e convidando você logo mais às 18h30. Pai querido, obrigado, Senhor, pela tua palavra. Obrigado, Senhor, pela tua presença conosco. Obrigado porque o Senhor tem sido maravilhoso ao nos ensinar que as tribulações, elas existem, para que a gente entenda de uma vez por todas que o Senhor está no controle de todas as coisas. E que no momento certo, no agir, no momento que o Senhor determina, o teu agir é poderoso, o teu agir é certeiro, o teu agir faz a diferença, o teu agir nos traz paz, o teu agir nos traz a tua bênção, e é por isso que nós confiamos em ti, ó Deus. Ajuda-nos a cada dia mais a confiarmos no teu agir, a confiarmos em ti. Ó Deus, aumenta a nossa fé, faz com que a gente dê, ó Deus, tenha maior contato com a tua palavra, fale conosco, nos dê amor e paixão pela tua palavra, para que nos momentos de tribulação a nossa fé consiga ser maior do que a angústia, maior do que a tristeza, maior do que a ansiedade, maior do que o desespero. Ó Pai, nós confiamos em ti, entregamos as nossas vidas. Eu quero colocar, Senhor, diante de ti todos os pedidos que foram feitos, irmãos que escreveram aqui pedidos, agradecimentos. Quero te agradecer por todos os nossos queridos que entraram aqui na nossa live hoje pela manhã, que sejam impactados pelo poder da tua palavra e que eles sejam fortalecidos pela palavra que está em ti, ó Deus. Muito obrigado por tudo. Nos dê um domingo na tua presença, que a tua provisão esteja com cada lar neste dia. É a minha oração, é a nossa petição. Em nome de Jesus, amém e amém. Deus te abençoe. Até logo mais, 18h30. Fiquem na paz e até logo mais, se assim Deus permitir. Deus abençoe. Um abraço.